This could be us. So back to what I was saying. Olá, meu nome é Rodrigo. Estamos aqui para mais um vídeo. Hoje nós estamos aqui no Car Crusher 2. E como vocês podem ver, está aqui, vai vir um novo update. Olha só. Quais será que são os nossos... olha a pista! Esta é a pista de manobras. Olha lá como é que ela vai ficar. Vai ficar linda. Gente, e eu vou ficar a gravar até o novo... a nova atualização deste mapa. Do caramba! Meu, olha os nossos carros que vão vir. Fogo, este carro bonito, hein? Espero que ele esteja bom. Olha, eu estou Velozes e Furiosos. Ai, eu quero. Estou com um bocadinho de... gente, quase eu consigo o carro de 60 milhões. Pô, até agora estás comigo aqui. Já sei, eu vou ter ali com o meu Koenigsegg. Gente, sabes porquê? Porque eu tenho Game Pass aqui. Eu tenho muita Game Pass. Aqui é Game Pass, estou quase tudo rico. Estou rico. Aqui, ó. Eu tenho a Game Pass. Eu tenho um Nitro. Eu tenho um Nitro. Fogo, cala. Covid. Gente, estou bem pronto. Eu quero esta atualização. Chega logo, meu. Estou bem ansioso. Se vocês querem saber como é que se consegue este carro, este aqui, easy demais. É só vocês entrarem no grupo. Está feito. Está feito. Está muito feito. Vamos lá. Vamos virar ele para ver como é que ele... só quero mostrar para vocês, para quem não joga. Tem muita coisa. Chá. Ah, tem um mas este carro é igual a ser bonito. Tipo, ele escorrega, que nem uma porcaria, sei lá eu, mas ok. Experimenta outro carro. Gente, aqui eu já consigo todos os carros, ok? Eu sou rico. É, mas porque é que eu estou a melhorar? Senão vou, posso ser banido para eu estar a melhorar para os outros. Os outros são pobres, eu sou rico. Sou maluco, gente, força. Ai, meu. Gente, já voltei. Bom, gente, voltei. Então vamos lá. Mano, onde é que tá? Onde é que tá? Tá, vou esquecer este carro vermelho. Eu deve ter visto. Porque o lado é que é. Ok, parece que é nesta parte. Vamos lá ver. Gente, ai, ai. Safado, meu. Vamos. Entra, entra. Corre. Corre, Lamborghini. Onde é que fica por aqui? Subir. Sobe, sobe, sobe. Sobe, sobe, sobe. Ai, não. Acelera. Por onde é que fica? Por onde é que fica? Espera. Basta se eu vir por aqui o helicóptero. Eu estou com
me dá tempo também. Cadê o helicóptero? Ah, tá. Eu vi uma coisa preta ali. Ah, é só E estou morto, né? E aí, o senhor. Explosão! Um bilhão de views. Tu no bico. Espera aí que eu estou falando coisa para tu que eu estou já beleza, é para deixar. Daqui a 29 minutos. Já passaram 5 minutos do cano que eu acabei de fazer o vídeo. Acabei de começar o vídeo. Deixa eu ver aqui. Isto aqui para ter acesso, temos que ter Robux, temos que gastar Robux para ter acesso a isto. Você virar neste para colocar Crusher Toys, não é Crush, não é Crusher, Crusher. Vamos ver aqui, ó. Outra vez. Car. Crusher. É este o nome. Ok. É o único o nome. Passado mesmo antes daqueles carros novos saírem. Antes deste carro sair, é uma máquina também. Agora está melhor. Um dia vamos comprar este. E fazemos um fusca, um barbie assim. Não, isto é o que é para abrir. Eu quero. Então vou ver aqui também para lembrar-me os temas para que eu fui procurar. Olha só. Este é o Carcrush que nós conhecemos hoje. Mas aqui vai ser uma coisa bem mais bonita, mais detalhada. Ai! Eu quero ver o drive. O que é isso? Só tem esse negócio, o quarto foi destruído. Olha aqui, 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 isso é bem fixe. E o gajo caiu aqui. É um disco de um disco perfeito. Não. Olha só. Não, eu não acho que é. Ih, isso é um draco, não é? Olha só que é. Olha aqui, ficou quase muito a cara. Deixa eu ver
ter um carro. Quer ver como é que foi, como eu estava este carro na polícia? Oh, já deu para ver um bocadinho. Ok, e vai. Espera aí. É, está bugado. É. É só me cantar. Bonito. Até neon. Eu gosto muito de coisas neons. Sou viciado em coisas neons. Espera aí, gente. Opa, gente, voltei. Eu vou tirar uma barriguinha aqui. Eu vou tirar um lugar aqui. Mas ok, deixa pra lá. Gente, eu vou explicar uma coisa. Quando vocês quiserem fazer o número 2, não fiquem ali parados. Não fica tipo a apertar o teu tilu ali, né? Não aperta. Vão logo à casa de banho. Senta o motor ali, casa de banho. Ok? É isso que eu estou a fazer agora. Olha só, 22 minutos, pá. Hoje aqui é dia 16. Olha só, hoje é dia 16. É hoje que a gente vai atualizar. 6 mais 6, 9. Olha aqui, ó. Olha só. Os meus vão estar um bocadinho amarelos, alguns. Vai ter mapas diferentes. Big Race Competition. Gente, isso é muito fixe. Puta que olha para mim. Meu irmão, que eu tô... Vira o mundo! Tá com uma carrinha também. Corre ligada! O céu, olha lá, ai, pulei. Ai, espera aí, vai para cima do carro. Socorro, para não andar aqui, ó. Olha a palma para mim, ó. Ei, vamos. Ei, yeah. Eu não achei que não amo noob. Eu não vesti de noob. Olha só. Espera. Deixa eu ver. Olha o que, ó.
Fields of Robux. Olha aqui. Habit of Robux. Vamos lá reiniciar. Vou cair que nem perereco. Bom, gente, voltei. Eu tô aqui já, o cara tem que lavar ali. Meu Deus, eu tô ali no na minha privacidade. Já estou nos 14 minutos. A 13 agora. Eu quero pôr este carro aqui azul. Um carro preto. Vou ficar aqui a esperar. Horas depois. Pô, meu, tá demorando, pô. Aê, meu, 2 minutos. Sick driver. Boom! Enquanto eu espero. Enquanto eu espero, gente. Eu vou ficar aqui a ver vídeos, ok? Mas vou ficar aqui com vocês. Vocês, ok? Não vou vos abandonar, não. Entro aqui. Godzilla vs Kong. Bom, vou entrar aqui e não creio que ninguém interrompa esse meu vídeo. Fogo. Né? 5, 4. Stinky, you damn dirty ape. 10 minutos. Ah, você não sou. Eu adoro esta parte. Atualização, eu achei que mensagem, olha lá, gente. 10 minutos restantes. Daqui a 10 minutos. Não! Gente, é claro, vamos experimentar os carros, né? Gente, isto vai ficar bem longo, né? Mas não faz mal. Que aqui. Que é forte. Que é com. Tem uma garrafa, peraí.
the Duke Nukes and Nuke Dukes and them all the nukes. Lucky Buzz, you result. Then Pit, do not play. Do not know the gust. Gente, tá a haver uma live em direto agora. Vão agora ter com o canal Car Crusher 2 Update 33. Que é... Foda-se. Fora, defenderam um. Um, aqui é três. Sai, não me encosta, vamos embora. Aqui, ó. Sai da frente, Noobie. Bem feito. Vai ganhar 200 milhões. Ai! O Noobie é mesmo estrela da mãe. Para de bater, meu. Uma fogata aqui. Peraí, gente. Acho que encontraram. Tá aqui? Helicóptero da guerra. Ai, sentar aqui, ó. Mesmo aqui ao fundo. Oh my god, my S2 time. My DSM time. Vou ver aqui, é live. O gás caiu. Mal entrou, o gás estava caído ali fora. Eu gosto de 436 trilhões. Eu tenho 32. Estão prontos pro combate? Eu mesmo não comi não, e quem gosta de banana é macaco. Não, meu filho, tu é o quê se não for macaco? Uma montanha de bosta. Me respeite! Vai levar uma pizza. Vou acabar com a sua vida, desgraçado. Vamos ver. Pedra, papel, tesoura. Toma, cachorra. Eu quero revanche. 5 minutos. Pra apanhar de novo. Pedra, papel, tesoura. Ai, peste, vá devagar. Devagar o caralho. Ai, ai. Fogo, tem 4 aqui comigo. Caralho, velho. Toma essa chulipa. Que dedo fedorento. Mine boy! Foi? Pedra, papel, tesoura. Ah, eu ganhei. Ô, oh, glória! Vai devagar, viu? Eu fui devagar com você, viu? Com força devagar, não. O caralho. Tô num barro! Shin Godzilla. Ele também comeu a minha banana. 200 mil anos depois. Catenga! Sai, macaco louco! A pessoa 5 minutos. Vai cochilar em paz. Que pega dessa, vai atrasar o juízo. É o que é que tu quer? Quero continuar a briga daquele dia, fera da puta! Raio laser! Errou, otário! Filho de uma égua! Tu me chamou de quê? Filho de uma égua! Xingue eu, mas não xingue minha mãe! Quem foi que ganhou? O Godzilla ou o Kong? Comenta aí embaixo e na... Pera, tu quer ver... Fogo! What is up, beautiful internet people? Welcome to El Huganit.
porca. Encontrei. Gente, vocês querem saber o nome desse shorts? O nome é Kong the Dancing Monkey. Godzilla vs Kong. É do canal L-H-U-G-U-N. E essa letra aqui. Mas tudo em letra grande. É uma rainbow. Tem 4 pessoas, 3 pessoas comigo. Não tem 4, mas eu vou estar comigo. Ó, tá, tem toda a gente aqui, ó. Eu também vou vocês desejar um bom fim de semana, uma boa escola, um bom Natal, um bom Halloween, meu Deus do céu, uma boa sorte para a tua mãe dar Robux, para a tua mãe sim, de dar Robux. Eu vou ver o que eu meto aqui. Gente, 1 minuto. Vamos, gente. 1 minuto. Não sei como é que será uma live, mas eu sei, né? Meu Deus. Meu Deus do céu. Gente do céu. Nem sabia que ia ter tanta gente aqui. Olha isso. Meu Deus. Peraí, quantos minutos aqui já tá no meu vídeo? 20 minutos! Muito bom, mas puta, um puto ali fora! Falta 1 minuto! Não, os dois, não falta 1 minuto! Pode! Vai ser aqui, ó! Olha só, gente, 37 segundos para a próxima atualização. Vai, gente. Oh my god, good game, pong. Vai dar atualização. Olha, 25 segundos. 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vim. Não foi nada. Espera aí, vai atualizar. Ah, fodei. Vai, gente. Vai. Olha. Gente, atualizou comigo aqui. Já é a segunda atualização. Isso já aconteceu. Meu Deus, olha a foto. Oh my God. Oh my God. Meu Deus do céu. Mas é uma ficha. Quando eu tava no Adopt Me, isso aconteceu. Isso aconteceu comigo. Eu estava no Adopt Me e atualizou do nada. Agora, qual é o Crusher 2 no meu jogo que eu mais joguei? Oh, que sorte! Spiny Tech, Ghost Roof, and Railway Tech. Opa! Eita, com os mesmos!
Vamos lá para os carros agora. Meu Deus do céu, o que é isso? Tá. Viram ali? Onde é que é o novo carro? Está sendo uma peste. Olha o outro carro novo. Isso é bonito. Isso. Olha a cor do outro. Por que ele é menos de 30 trilhões? Vem cá, vai. Olha aqui outro. Isto é uma Porsche Panera Turbo S. Bonita. Então, agora só. Cadê que é o outro? O outro está mesmo aqui para frente. Eu sei disso, está aqui para frente. Meu Deus, 45 mil trilhões! Eu tenho que ver. Meu Deus, eu não que ele é. Sou peça de uma guitarra. Então, eu tenho que ver. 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 Olha este carro, que bonito, caramba! Olha isso! Gente, venho agora para o Car Costa 2. Agora mesmo. Não fiquei a olhar. Vamos logo tentar conseguir esse carro. Melody One. Ficou até para ser mal. Ai! Eu vou botar aqui na minha boca, até quase limitei. Ai, vamos lá. Oi, oi, olha aqui, ó. Ok, prestem muita atenção, mete um carro bom. Mas não quer nada, agora vamos lá. Vamos lá ver aqui. Meu, viram ali. Gente, o oponente foi bem bom. Olha o gajo aqui, ó. O gajo com um dos carros. Que é isso? Espera aí. Pum, já se virou ali. É que o botão. Ele está preso. Entra. Ah. Cuidado. Cuidado. Está a ser levado pela roda. Socorro. Não. Cuidado, cuidado, pera, Rodrigo, calma. Ai, meu Deus, estou a passar. Não, sai. Ah, cortou. Mais 2 bilhões para mim. Eu morri, mas que deu uma porcaria. Lol.
gente do céu. Olha aqui, ó. That's why you should never drink a giraffe's milk after Christmas. All right, class. I'm back from the bathroom. Now, who can tell me what the powerhouse of the cell is? Oh, my God! Jeremy, do not stick gum under my desks. Go to the timeout corner. Thanks for filling in for me. Mwah. Teach. Deu bem ficha. Gente do céu. Olha. Meu, os caras já foram com um novo carro. Mas estás a brincar? Eu podia ir com o Dragster, mas... eu gosto que ele parou. Ah, isto é uma pista de corrida. She never will take a trip, bro. To the bathroom. Now, who can tell me what the winning stinks? Oh my God! Jeremy, do not stick gum under my desks. Go to the timeout corner. Thanks. Look, Fisher. Safado! Pai! Vida mãe, meu! Estás a criar um trânsito aqui! Corre, negada! Sai, meu! Sai daqui! Sai, sai! Yeah! Ai, meu! Os gajos estão-me a girar, meu! Estão-me a foder todo! Ai, acelera!
Ok, mas acho que já está bom. Meu Deus do céu! Gente, mas eu acho que vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like. Se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo, ok? Fico com Deus!